Olá, meus anjos, tudo bem com vocês? Estou de volta para mais um vídeo e mais um vídeo de hidratação caseira. Porque vocês amam e eu também amo hidratação caseira. Então vamos aqui testar mais uma hidratação caseira de o que você sabe de quiabo. Vai me dizer que você não sabia que dá para fazer hidratação caseira com esse legume aqui, popularmente chamado, mas é uma fruta porque tem semente. Eu pesquisei isso, menina, eu pesquisei aqui. Aqui nesse canal eu sempre faço uma pesquisa completa para vocês para trazer o máximo de conteúdo e informação, né? Eu pesquisei bastante sobre este legume aqui, fruto, que é o quiabo. Mas muito que bem, vamos usar o quiabo. E o quiabo, gente, ele tem alto poder hidratante e umectante, tá bom? Ele é rico em vitaminas A, C, K, ácido fólico, cálcio, potássio, zinco, biotina, folato e outros mais nutrientes e vitaminas. E dizem também que ele proporciona o crescimento dos fios, a hidratação do couro cabeludo seco, né? E ajuda na eliminação da caspa, né? Então, muito bom, né? Só que também há controvérsias, porque dizem que o quiabo também não proporciona nada pro cabelo. Tem especialista que desmentem tudo, que não faz nenhum efeito. Se você não sabe, tem vários cosméticos para o cabelo, acho que para a pele também, que tem o quiabo, gente. Então o quiabo já é muito utilizado. Mas dizem que ele usado de uma forma natural não dá efeito nenhum, que o bom mesmo é já o cosmético e tal. Eu, às vezes, prefiro até o produto de uma forma natural, sabe? Um negócio caseiro assim, mas enfim, né? Eu nunca fiz hidratação de quiabo. Vamos testar e vamos ver como é que se faz essa hidratação caseira com o quiabo. Então você vai precisar de três quiabos, tá? Esse quiabo aqui tá meio sofrido, gente, que eu demorei pra fazer essa hidratação. Então ele ficou ali parado e ficou meio sofrido assim. Eu já cortei aqui, ó. E 100 ml de água, gente. 100 ml de água. E vamos adicionar a água aqui no nosso potinho com o quiabo cortado. Se você quiser, você pode dar uma aquecida na água, deixar a água morna, tá? Tipo, é morna, não é quente. E colocar aqui para ajudar no processo da retirada da baba do quiabo, né? Porque vocês sabem que quando você faz o quiabo, ele fica com aquela baba, né? Puxando assim. Então agora vamos esperar em média 1 hora, 2 horas, quanto tempo você achar necessário, quanto tempo você achar que ficou legal ali a baba do quiabo, para depois nós usarmos no nosso cabelo. Então vou aguardar aqui o tempo. Eu vou aguardar 1 hora, mas depois eu vou ver se ficou bom ou não e falo aqui qual é o ideal para você deixar o seu quiabo aqui na água. Então vamos lá. Mas antes eu queria mostrar para vocês o estado do meu cabelo, gente. Até que ele não está tão destruído assim, mas tipo, está muito sujo, precisamos lavar urgente, né? E hoje vamos fazer a hidratação com o quiabo para ver se vai dar certo ou não. Eu deixei o quiabo aqui mais ou menos umas 5 horas, mas não precisa disso tudo. 1 hora e meia já é o suficiente. Eu deixei ele 5 horas porque eu fui esquecendo, fui esquecendo. Não faz muita diferença essas 5 horas aí. Tipo, 1 hora e meia, 2 horas já é o suficiente. Até 1 hora já é. Aqui está o gel do quiabo. Olha só, gente. Para ajudar a tirar esse gel daqui, ó, que aqui dentro ainda tem. Eu vou apertar aqui assim, ó. Para esmagar ele e sair o gel. E agora eu vou passar esse gel aqui para esse pote aqui e vou passar numa peneira porque tem algumas sementes. Eu não quero que passe para o meu cabelo. Então eu vou aqui com o gel. Olha. E aqui está o gel do quiabo, olha só. Tem gente que diz que parece com a babosa, o gel de babosa. Mas eu acho que parece mais com o gel de linhaça. Eu achei bastante parecido a textura assim, ó. E você pode misturar esse gel com alguma máscara de hidratação sua. Uma colher ou 2 colheres e passar no seu cabelo. Agora eu vou usar o gel puro, não vou misturar nenhum creme nele. Por isso que eu botei 100 ml, porque 100 ml eu acho que vai ser o suficiente para passar no meu cabelo todo. Mas se você quiser fazer uma quantidade menor para passar no seu cabelo junto com a máscara, você coloca 100 ml. Pode colocar 3 quiabos também, ou 2 também dá super certo. E aqui meu cabelo tá lavado somente com shampoo, tá bom? Toda a hidratação que você for fazer, você lava o seu cabelo somente com shampoo. Passa a hidratação e depois o condicionador. Ok. Já no quiabo é um pouco difícil de lidar porque você pega ele e fica eternamente puxando aquele fio assim de gel. Mas vamos aqui passar no cabelo. É bem fácil de passar no cabelo, não ficar agarrando nem nada, porque o gel de linhaça e de babosa dá uma agarrada no cabelo. Esse daqui eu sinto que é bem mais hidratante, sabe? Então agora eu vou passar no meu cabelo todo esse gel de quiabo. Já estou com gel de quiabo no meu cabelo todo, passei aqui e eu usei tudo, ó. Usei tudo entre aspas porque teve uma parte que caiu no chão, mas tipo, deu pro meu cabelo todo tranquilamente. E agora eu vou prender ele, né, vou deixar numa touca, eu acho,
e vou aguardar de 30 a 40 minutos, tá bom? Hoje eu vou enxaguar, vou passar condicionador, vou finalizar e vou mostrar aqui o resultado pra vocês, que no caso é logo agora. Então, vamos lá, né, ver o resultado dessa hidratação com quiabo. Eu fiz a hidratação ontem, dormi e meu cabelo está assim hoje. Eu nem mexi nele, então agora que eu vou amassar, pra gente ver direitinho como é que ficou, se foi resultado, se não fez muita diferença. Então vou amassar ele aqui e vou arrumar ele. Pronto, eu arrumei ele e olha só, gente. Eu gostei, mas tem alguns pontos que eu quero falar. Eu achei que meu cabelo tá mais definido, ó. Dá pra ver? Olha só, acho que definiu bastante, tanto que aquele sol tá bem curtinho, ó. Até minha franja também tá um pouco mais curta, porque definiu mais. Então gostei bastante disso. Meu cabelo está muito bem hidratado, tá muito macio. Só que, tipo, são coisas que eu mesma vou notar. Eu acho que não tá muito visível. Eu achei que o quiabo não é tão potente assim pra ser usado sozinho, sabe? Eu acho que ele vai ajudar sim, numa mistura ali, para adicionar mais hidratação, mais brilho, mais maciez, só que sozinho, não achei que ele tem tanta potência assim, não. Eu gostei mais da de babosa. O que vocês acharam? Ó. Uma coisa que se eu não falasse, vocês não iam saber, que meu cabelo está com menos creme, porque na hora de finalizar o cabelo, eu senti que estava tão hidratado que eu usei menos creme de pentear. Então, consequentemente, meu cabelo tá com um pouco mais de volume, sabe? Só que tá brilhoso, tá definido e com menos creme, porque eu senti menos necessidade de passar mais creme, né, porque já está bem hidratado, ó. Tá bem levinho também, ó. Só que eu testei essa hidratação num dia ruim, por quê? Porque ontem e hoje são dias nublados aqui onde eu moro. Então, consequentemente, algumas partes vão ficar mais frisadas, mais desfeitas e tal. Então, eu acho que não deu pra ver totalmente o resultado dessa hidratação. Igual essa parte aqui, ó. Tá mais frisada e tal. Eu não acho que seja devido à hidratação, mas sim do clima, gente. Porque um dia frio, menina, o frizz vem que é uma beleza. E você, já experimentou usar o quiabo no cabelo? Foi a primeira vez que eu usei e eu gostei. Gostei, tipo, 90%. E por isso eu vou testar ela de novo, vou testar ela mais uma vez, mais duas vezes, pra ter certeza se eu gosto ou não. Só que pela primeira vez, eu acho que o resultado bom, né? Satisfatório. Então se você já testou essa receitinha caseira, deixa aqui nos comentários se você gostou ou não. Se você vai testar, deixa aqui também, se você gostar, se você não gostar, qual a sua opinião. Muito obrigada pelo seu like, muito obrigada por assistir até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.